Você vai ver na edição de hoje, acidente grave na cidade de Ipatinga. Um ônibus desgovernado bateu em uma árvore e na fachada de uma casa, assustando os moradores. Imagina o estrondo causado pela colisão. Ex-morador de Governador Valadares é assassinado na cidade de Pescador. O clima de paz foi interrompido com os disparos de arma de fogo e a polícia procura os criminosos que mataram esse homem que aparece na foto. Polícia Rodoviária Federal está atenta à imprudência nas rodovias. Uma operação que vai até o fim do mês fiscaliza os abusos de condutores em trechos perigosíssimos. E Governador Valadares está entre eles. Agora, no MG Record, pela TV aberta e no Facebook da TV Leste, facebook.com/TV Leste. MG Record.